Fala galera, muito boa noite, gente. Vamos aí para mais uma live nessa noite de mais um dia. Mas hoje vamos jogar o Breakpoint com os amigos. Italiano já tá online jogando. Olá lá na live do italiano, tá? Tá jogando. Tá me ouvindo, Márcio? Oi, tô sim. Estamos online ao vivo. Você tá jogando o italiano e o Márcio? Jogando a live aqui do italiano, eles estão jogando. Ué, vamos lá, vamos pra lá, ué. Como é que faz pra cambar lá pra lá o jogo deles? Deixa eu ver aqueles aqui. Ah, estão online lá. Só clicar no usuário deles lá e ingressar. Eu não tenho eles adicionado, não. Ah, não. Então, vou fazer o seguinte, eu vou entrar neles lá, você entra junto comigo depois, entendeu? Ah, beleza. Tô na área. Estamos ao vivo, galera. É, estou aí ou Zé aí? E aí, os inimigos vão se alinhar na minha mira? Vamos se alinhar nessa mira. Aí, falar uma parada pra vocês, aconteceu uma parada mega bizarra agora quando eu fui ligar o computador, mano. O quê? Porra, fez um mó barulhão, mano. Explodiu alguma coisa aqui, eu não sei o que que é. Tô até com medo de desligar o computador e ele não ligar mais. É sério? Sério, mano. Pô, você não aprendeu a instalar essa porra, não? Sacanagem, Jesus. Trocou os fios aí, cara. É zoeira, cara. Cara, eu tô achando que deve ter sido formiga, cara. Tinha umas formigas que estavam andando aqui. Pô, mas o computador tu montou recentemente, cara. Como é que é da formiga agora? Porra, sei lá, cara. Aquelas formigas voadoras sinistronas. Ah. Eu acho que ela Não, vou deve ter. desmarcar de novo pra missão aí pra vocês aceitarem. Pera aí. Vou desmarcar. Vou marcar de novo, hein?
Tá. Segurar o F2, ó. Aí, o Márcio. Oi? Márcio? É, o jeito é você pegar um helicóptero aí, cara. Chama um helicóptero aí. Vê um bivac aí, mano. É. Um tá longe para cacete. Porra, a missão tá lá. É onde tá o ar? Caraca, 3.8 km. Não, ele vai pegar um helicóptero ali, peraí que. Só que a gente tem que ir no bivac aqui pra poder. Cadê o bivac, cara? Calma, vou pegar o helicóptero. Tô todo arrebentado aqui, cheio de atadura. Tô cajado, cansado de morrer. O bivac são acampamento. Você tá vendo essas fumacinhas que você tá vendo aí no. Tipo assim, umas fumacinhas saindo do. Dos morros assim, tá vendo? Então, são tipo acampamento. Nesse acampamento a gente consegue pegar. Suprimentos, veículos. Chamar veículos. Só que esses são os que foram já estão descobertos. Os que não foram não aparecem aí não. Entendeu? Entendi. É tipo. O símbolo é tipo uma cabaninha, tipo uma tendazinha. Deixa eu ver o que você achou. Cara, agora eu tô em dúvida aqui. Será que minha live tá. Yeah, tem um drone aqui, ó. Não, aqui, ó. Inimigo, ó. Marquei aqui, ó. Ponto A. Ponto A. Ah, não. Tô ligado. Minha live tá rodando. Minha live tá rodando. Tá vindo aí. Ih, cara, calma aí, cara. Que isso? Vem tranquilo. Ah. Tá aqui no chat aqui, rapaz. É, o Márcio vindo aí. Vambora subir, galera. Agora é só embarcar. Bugou? Não entrou no chão, não? Não, chega mais pra frente então, Márcio. Chega mais pra frente então. Subiu? Chega aí, Fortunato. Eu tenho que entrar pelo outro lado, às vezes tá preenchido. Ah, o helicóptero vindo aí. Tá não? Eita, pera aí. Era onde aí então, você tá subindo o mesmo lado que eu tava, cara. Pera aí. Calma, Márcio, desce aqui, porra. Tá, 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 vai. Agora vai embora. Olha o Felipe dormindo já, pô, não vou ter ponte. Ah não, eu quero metralhar os bichos também. Só mudar de assento aí, pô. Mas, ó. Tô aqui pra que é pra. Ih, ó, disparo ouvido. Os carinhas estão ali no mato. Ih, aqui. Ah. É. Atira, pô. Ih, o cara tá. Imortal, filha da mãe? Não, você tá errando o tiro, pô. Ele tá atrás da preda, cara. Preda, tá atrás da preda ali. Preda. Ih, tá chamando reforço. Já foi, Zé. Já foi. Olha aí o drone aí, o drone aí. Ué, cadê o drone, safado? Ah, matou o drone já. Eu quero ficar aqui na ponto 30 aqui, ó. Caçando. Yeah. Ué. Ué, Márcio. É. Caiu. Caraca. É. Ele foi sozinho, é.
Ela, pô, tem reforço aqui. Vou cair também. Ela, pô. Cadê a bandagem? Já tomei também, ó. Pera aí. Não, Thiago. Não, você tem que segurar, Thiago. Pera, tô tentando segurar, cara. Ele é lá de baixo, tá lá de baixo. Tá o... Ih, ué. Ela. Tirei o capacete já. É os caras brindados. É. Eita, porra. Ué. Ih, caralho. Caralho. Sobe. Boa, caralho. Sobe. Entra. Ih. Morreu? Morri. Caralho. Ah, esse carro aí é sinistrão, hein. É. É que a gente chegou fazendo muito estardalhaço. Carro aí é violento. Cê aguenta aí que eu vou tentar tirar o lança-foguete nele, mas eu tô vindo aqui pra cima. Aí. Tá. O negócio é mirar nele embaixo, cara. Se o Márcio que tá no nível brabo tá tomando pra caramba. Tem? Se o Márcio que tá no nível brabo tá tomando loucamente. Olha lá! Caraca! O cara tá arrebentando! Eu tô conseguindo ver o drone! Eita. Aí, agora, peraí, segura ele! Eita, explodiu o helicóptero! Destruí! Ou foi o Márcio? Caraca! Já pelas paredes, é isso, né? Ah, beleza. Tô descendo. Não, aqui eu tô descendo. Caraca, esse drone aqui é sinistrão, hein, mano. É, as paradas. Pra cá é tão sinistro. Ah, cadê o. Não, o Zé tá falando aqui, tá com o microfone, pô. Eu quero pegar o bagulho aqui da munição, rapaz. Não, tá escutando o Zé? Ele tá me ouvindo? Ele tava me ouvindo direitinho, pô. Não, tem esse cara aqui embaixo. Ih. Caraca. Não tá aqui. Tenho que encontrar o certo antes que se apague. Vambora. Avançando. Bora. Olha o tempo aí, 5 minutos. Bora, tem que pegar. Cadê o... Pegar o carro aqui e pilotar. Alguém vai na um canhão aí. Deixa aí na frente, pera aí. Isso aí, vamos lá. Aí vocês vêm dando cobertura. Vai atirando aí, Thiago. Helicóptero. Cara, segura aqui um pouco. Olha pra trás, aí. Tenta atirar nele lá. Cara. Toma, foi, beleza. Foi, bora. Ah, é o filho da puta aí. É o filho da puta. Ih, rapaz, dropou uma bomba aqui o cara. Um pouco aí no chão tu vai pegando, Zé. Que aí depois você é que nem o Destiny. Você pode botar a melhor arma que você tiver aí e jogar desmontar as outras pra pegar o... Não, quero saber se os inimigos vão se alinhar na minha mira pra me matar eles. Daqui a pouco, vou começar a se alinhar. Eita, pô, desce. Ficamos sem carro. É sério? Carai. Volta lá. É. Deixa eu ver se dá pra... Ih, não dá pra te ressuscitar não, cara. Tá dentro do carro. Pera aqui. É só renascer pro próximo alguém aí, cara. Tô ferido. É. Caraca, o Fortunato explodiu com o carro? Tá na torre?
Vem logo. Caraca. Tá faltando quanto tempo? Tem tempo aí? Não sei. Dá pra ver, eu tô correndo. 2 minutos e 20. E lançou algum drone aí. Tu viu ele lançando os drones lá? Tá recarregando. Caralho. Vê se tem cantil aí, usa o cantil, cara. Cantil. Colocou ponto em corrida, Mar? O boneco corre rápido pra caramba. Conforme tu vai evoluindo, você bota mais estamina, resistência, isso. E tem um cantil também, você pode usar o cantil que ele bebe água e recuperar a estamina mais rapidamente. Não, a gente tá subindo a pé mesmo. Lembra daquele final do Black Rock Down? Então, que os caras vão correndo, todo mundo se adianta, eles... Beba água, mas pra beber água tem que ter um cantil. Mas cadê? Você não pegou o cantil, não? Não. Comecei a jogar isso aqui agora. Vocês dois, pô. Gamers Didi, ó. Salve, Caixinho. Boa noite aí, cara. E é o helicóptero? Achei. A localização do Medusa. Deve ter mais um monte de informação no acampamento da Sentinel perto daqui. Caralho. Tá resistente. O avião é drone, ele detectação. Show. Não, já foi hackeado, pô. vem, já tem um carro aqui, ó, pra gente poder ir pro próximo ponto. Tá vindo inimigo à esquerda aí, na tua frente, Thiago. Tem uma mancha vermelha aí. Tá próximo ao Zé aí. O microfone do Fortunato parou de funcionar. Ih, caraca, que é um esqueletinho. Caraca, tem queimado aqui dentro do helicóptero. Bora, Zé. Vem, Thiago. Tô só esperando você seguir, Thiago. Tá aqui, tô aqui em cima, pô. Deixa eu pegar vocês aí. É que eu não sei se depois eu vou conseguir subir com o carro. Eu já vi aqui vocês aqui no carro aqui. Ih, agora tô... Acho que já tem. Que aperta... Já tá lotado. Tá pra entrar, pô. Tá não, pô. Passa tem espaço pra mais um, tem mais um banco, pô. Pô, tchaque paré. Explorando aqui, mano. Mosquito? Porra. Já não basta tá calor, ainda ter explodido. Pô, você quer carro elétrico, cara? Calor, explodiu o computador e tá um mosquito. Aí, ó. Ih, é um drone aí. Cadê o drone? Caralho, ferrou, hein? Caralho. Eita, morri. Alguém já morreu aí. O drone me matou. Tá morrendo. Eu morri também. Caraca! Eu não tenho... Já era! Morro de combate, já era! Aí, Caixinho, tá na hora de comprar esse jogo também, cara, se juntar a gente! Caixinho tem jogo! Tem? Ih, caraca! Já saí aqui tomando já! Cara, pera aí, lança foguete! Eu vou reviver alguém que tá morto aqui em cima do morro! Pera aí, lança foguete! Vai, caralho! Eita porra, cara! Aí, estourei.
Torei porra nenhuma. Ele ainda tá vivo, esse filho da puta. Caraca. Que... Tá vindo o helicóptero aí. Que helicóptero? Atira no helicóptero. Caralho, tá alto pra caralho. Cadê? Ela, pô. Ele tá alto, mas a arma da gente é. Eu tô tendo um pra atirar nele. Ah, beleza. Olha lá, tem uma exclamação. Tem um lá. Drone lá. Deixa eu ver se ele vai parar. Ah, acertei o drone. Olha lá uma exclamação lá na ponte lá, ó. Que porra, isso aqui verde é quem? Aí, começa a catar as paradas aqui, ó. Aqui, ó, um bagulho aqui, ó. Investigar, ó. Tem um sniper, pera aí. O sniper. Já foi. Vambora, a missão tá longe, cara. Tá. Tô catando. Vê se tem algum veículo por aí. Acho que tem um bivac aqui, cara. Tem um bivac aqui em cima, dá pra pegar um helicóptero. Aqui, achei um bivac aqui, ó. Eu acho que... Aqui, Zé, vem cá ver o que é um bivac. Tô chegando aí, deixa só meu... Pera aí, aceitar? É, pra, acho que é viagem rápida. Chamar o, pra reagrupar no... Vamos lá, F2, vamos ver qual o caô que vai dar. Agora sim, apareceu geral. Aí, pega o helicóptero aí, Márcio. Dá essa animação mesmo. Caraca, os bonecos é tudo genérico, mano. A cara é tudo igual. Não, você montou outro personagem? É tudo clone. Fez um clone do meu boneco. Não, vou sair, botar pra sair agora aqui. Tô esperando o Márcio pegar aí o helicóptero. Eu botei pra sair já. É, tem que esperar, acho que os outros confirmarem aí. Eu tenho que confirmar? Tem que confirmar a saída. Não, vou clicar em sair do bivac, pô. Cadê? Onde que tá escrito? No cantinho ali, direito. Ah, inferior direito ali. Levantar acampamento. Agora, bota agora. Levantar agora. É... Se botar minutos, vai. Levantar. Não, só tá faltando o Thiago, pô. Isso, é. Pronto, agora sim. Ô, Babi. Toma aí. Aí, filho. Peguei. Ah, tem uma caixa de munição. De dinheiro e munição aqui, ó. Vamos lá no helicóptero. Não, lá embaixo, o Gabuginho vai levar a gente lá no alto. É, eu... Ih, ó, barulho suspeito do Camuginho. Essa aqui que você tá fazendo? Eita, caraca, tem uma porrada, ó. Não consigo nem mirar. Eita, porra. Tenta mirar lá longe. Ih, opa. Estão quebrando o helicóptero, Mar. É. Ah, o tanque lá tá arrebentando o helicóptero, Mar. Ele vai matar todo mundo. É na porra. Isso é todo mundo? Quem que tá com a GL aí? Dá um tiro de GL na cristela da mãe lá. Já foi, já. Granada.
cara me acertou, filho da mãe, rapaz. Ih, cara, maluco aqui. Ah, mas que foda. Ah, esses itens verdinhos aí, cara, são armas de level mais alto. Eita, porra. Eita. Aí, bora acabar com a raça dele. Reloader. Vai, meu Deus, a mãe tava me acertando aqui. E opa, tem alguém aqui, cara. Não, tô do lado de fora, vou entrar agora. O Márcio tá com... Só um negócio aqui. A roupinha toda reforçada. Então... Todo militar ali. Botei um chapéuzinho agora de cowboy. Ó, vem um capacete aqui, ó. É, depois vai no inventário e manda optimizar teu... Que aí faz isso com... A stream. Stream optimizado. Não, aqui dentro não tem nem... Cara, o cara bucado aqui. Tem uns baú aqui, ó. É, tem uns baúzinhos aqui. O lixo de um, tesouros de outros. É, tá foda aqui, tem um baú marcado aqui em azul. Eu não consigo abrir. Buga, pra mim buga, eu não consigo abrir. Eles conseguem abrir. O que, o de money money aí? O que o doutor é um de arma, projeto de arma. Pera aí, tô chegando aí. É um projeto de GL. Deixa eu ver aqui. Abri. Ah, pra mim tá bugado, pra mim não abre não. Vai ver porque tu já tem. É, pode ser também. Tu já tem aí, não deve pegar de novo, né? Ué, cadê o baú, cara? Caraca, o baú tava apontando aqui fora, vem pra cá, agora já tá apontando lá pra dentro. Não, ele tá aqui dentro, cara, o baú tá aqui dentro. Vem pra onde eu e Márcio estamos aqui, que aí você vai encontrar os baús aqui. Um baú diferenciado aqui, ó. Aqui, ó. Cadê? Tem um baú agora lá fora, eu acho. É um azul com a bolinha azul dentro dele, né? Ah, tá lá em cima. Ué. 41, tô, tô subindo, tô subindo, tô subindo, tô subindo. Eu escutei o salseiro aí. Ah, o Márcio levando o corpo pra poder abrir a porta. Então, arrumou já alguém aí já? Ah, beleza. Ih, vocês estão aí dentro, cara? Vim pra cá pra fora, pensei que estão aqui fora. Tá, né? Tô perdido. Achei um. Achei um candango aqui, ó. Vou levar lá na porta pra ver se vai abrir mesmo. Tá chegando já. Eita, caraca. Pega aí, porta cara. Tá aberta já, o contrato já abriu a porta. Não, tem uma aqui logo na entrada. E por onde já entra essa porra? Caralho. Tem um candango logo aqui no... Um candango, uma porta fechada logo aqui no... Não, comigo. Deve ser do... Márcio. Olha ela aqui, a portinha vermelha aqui, ó. Cara, por onde vocês entram nessa caralho aí? Ah, por aqui, ó. Ah, tô vendo aqui. Tá indo pro lado errado. Ó, não funcionou não, ó. Trouxe o cara aqui, ó. A porta continua vermelha. Já estamos até aqui, Zé. Cara, vocês estão aí aonde, cara? Aqui, ó. Só subir a escadinha aqui, ó. Neutralizado. Target neutralized. Tem uma caixa de armas aqui. Aqui, achei ela aqui. Aqui tem um lugar escuro, né? Tem lugares escuros. Ih, já tem até um sótão aqui. Ah, achei aqui, ó. Um baú. Stone,
como é que... Porra, tudo o que se passa na minha ilha. Mas calma, eu não consigo te localizar ainda. Você tirou um dos peões do meu jogo. Muito bem. Me impressionou. Ué, cadê? Onde caralho, eu botei essa porra em português, tá... Em inglês, esse cacete de novo, cara. E nada mais. A dublagem? Fadado a viver à sombra do... Cadê a... Caralho, né? Não se deu conta, Nômade, mas isso vai além de você. Os ghosts não mudam o mundo. Eu... E o Walker tá morto. Ah, tá. Eu acho que é por graças a você. E eu achei uma parada aqui diferenciada aqui, ó. Baú, ó. Uns caras com a roupinha... Com a roupinha de... Tá. Ó, achei... Não. Achei umas paradas aqui. Granada launcher. Ó, tem um bagulho com exclamação aqui, ó. Dá um tempo, ok? Tem que olhar no microscópio aqui, ó. Olha, não quero arrumar encrenca. Investigar. Tá full bugged. Cara, o cara bugou aqui. Ah, não. Tem bastante coisa aqui pra poder pegar. Complexo, caraca, vários caras estirados aqui, ó. Márcio passou por aqui. Olha lá ele carregando, não, o Thiago tá carregando as caras. Olha lá, não abre não. Não abre não essa porra dessa porta aqui. Só funciona só com o Márcio. Solta essa porra. Ó, tem um baú pra cá, ó. Why? Não, eu tô aqui dentro ainda. Esse é o Márcio. Aqui, ó. Achei um baú aqui, ó. Tem um baú aqui no cantinho, ó. Tem um monte de baú aqui dentro. É que eu já peguei tudo, não tem como te informar com onde é que tá os outros, cara. Usar escadas. Aceita aí a missão. Aceitar a missão do terrorista. Já foi. Cara, 11k de distância. Puta que pariu. Tem missão mais perto não, caramba? Bom, pelo menos o... ele pegou um helicóptero agora com a ponta 30 aqui pra... Tô indo aí na... Eita, pô. Tropecei e caí. É verdade. Cadê ele? É o F1 que abre o inventário, né? F1 é... O teclado eu não lembro não, mas deve ser. Não, é o I. É o I. Bem sugestivo. E de inventário. De inventário. Faz sentido. Faz sentido. Pra... Aí. Aqui, ó. Otimizar equipamento. Ah, agora eu tô com isso capacete, aí, pô. Tô com capacete aqui. O cara pede pra não chamar a atenção, mas ele pega a porra da ponta 30 metros. Ih, não fui eu não, é pô. É pra chegar na surdina, e dentro todo mundo surdo com o barulho da ponta do vento. Ah, é. Já tô inquieto dando helicóptero aqui, cara. Silenciador, não vou fazer barulho. Olha lá, não é um acampamento, não. O bivac são essas tendazinhas aí no mapa aí. Símbolo de tenda.
Tem uma porrada de interrogação ali aparecendo no mapa. Caraca, tem um monte de inimigo aqui, mano. Uhum. O mapa tem várias patrulhas. Fala aí, Felipe. Fala, Caixinha. Vocês ainda estão assistindo a gente? Fala aí. Leva a bolinha pra você. Estamos online. Tamo junto. Ah, se vocês estão atirando, eu vou atirar também, pô. Dá bolinha. Dá bolinha. Aí. E ela, porra? Eita! Que porra de mergulho é esse? Caraca! Sei lá, ele achou que a gente tava vendo, só que a gente não viu nada, que a gente tá dentro do helicóptero, esse helicóptero não dá pra ver. Externo não. Pronto. Caça uns peixes aqui. Ih, rapaz. Cuidado que nesse aí tem cocô. Cocodilo. Olha lá. Parece uma porrada de peixe. Deixa eu ver aqui. Vai lá. Vai lá. Aquele esquadrão classe A, tá ligado? O coroa pescando com dinamite. Não, foda a mentira, deixa caindo na ponta do tanque e atirando com o tanque pra diminuir a velocidade. Rapaz, essa missão tá longe, hein? É, foi eu que atirei, pô. Olha lá os caras lá. Se eu te contar uma coisa, você vai ficar bem chateado. Você sabia que dá pra fazer viagem rápida direto pro objetivo? Puta que pariu. Só que tem um porém. Você é menos você divertido. Dessa forma, você descobre o mapa. Você explora o mapa. Só por causa disso eu vou destruir as árvores. Oxe. Isso, Ubisoft. Vai pra me destruir as árvores. Então, agora é o objetivo. Ih, caralho. Tá faltando uma pessoa aí, cara. Mas só tem três no acampamento? Ih, rapá. O Thiago Mick saiu, o Fortunato. É, saiu da squad. Não, não. O Fortunato caiu. Caiu não, pô. Não, aí, vai levantar aí. Levantar o acampamento. Mas olha só. Ah, oi. Tem que botar... Essa aí tem que botar o bivac pra mais tarde. Pra, quer ver? Ah, pra 2 horas. Ah, então bora. 2 horas da manhã, né? Entre 8 horas e 2 horas da manhã. Ah, tá. Aqui é o horário da missão, né? Vai ser um mosquito aqui, parece que tem uma abelha, mano. Caralho! Grande pra caralho! Mas esses mosquitos tá sinistro, mano. Porra! Mosquito virado no saci, mano. Mosquito mutante. Pior que sumiu, cara. Cadê? É, aí. Eita, porra. Acho que eu fiz besteira, hein?
Não, não tem horário mesmo, não. Agora que eu venho aqui só com nós quatro aqui, eu não vi o horário. É. Preparações. Então é você que tem que colocar. É. Bota entre 8 e 2 da manhã, né? É, 8 da noite e 2 da manhã. Ah. Tá, não, saindo. Okay. Isso aí, ó. 44 segundos de levantar acampamento. Confirma aí O Fortunato tá sem microfone? Não, Fortunato tá falando, pô. Você não tá ouvindo o Fortunato. Não, você deve ter mutado. Não, você deve ter mutado leader, o Fortunato aí no Squid, cara. Não, pra mim tá parecendo como se ele não tivesse microfone, entendeu? Tá todo mundo escutando ele, cara. Vê aí se você não tá mutando ele na Squid aí. Não, pra mim, eu não sei nem como é que faz isso, cara. Então, lá no menu, vá no menu, vai na tua equipe lá. Na lobby. Aí desmuta lá ele lá. Ah, como é que faz essa porra, cara? Tem ativar e desativar a voz lá, pô. Vai lá, vai no... Abre o minimapa aí, o menu. Aí vai na aba lobby, né? Lobby, tá? Ai, caralho. Aí tem lá o botão pra desativar e eu ativar a voz lá do... Andando. Ah, não, sim, desativar a voz. Mas desativar o quê se já tá desativado ali? Agora eu escutei o Zé. Pô, tchê que pariu. Objetivo 300 metros. Vamos devagarzinho. Sem salsinha. Devagarzinho que eu tô falando é sem fazer barulho, né? Você não atira em ninguém. Não, só se for necessário. Só quero que os inimigos se alinhem na minha mira. Aí. Entendido. Câmbio, desligo. Cara, eu tô seguindo o Thiago, mas eu tô seguindo só pelo quadradinho que eu tô enxergando. Você não tem visão noturna não, cara? Não. Qual a visão noturna? É o N? Não, é... Aqui no meu é... Seta pra direita. Seta pra direita. Então tem que... É. V. O teclado você tem que ver. É o V. Tem visão... Então, tem que evoluir pra poder pegar, cara. Não, é só árvore de... De... Caralho, de experiência? Você habilita lá conforme tu vai ganhando pontos de experiência. Beleza. Desenvolvido. Eu quero fazer isso pro drone. O drone não tem essa porra ainda não. Aí não tô vendo porra nenhuma. Alguém tá gritando aí, socorro, tem alguém aí. Faz escoltar. O Mato já foi pra lá. Não é da Sentinel. Qual é o seu nome? Forças Especiais, não é? Eu só tô graças vendo só o... meu nome os pontinhos é de vocês aí. McCormack. Eu trabalhava... Sei quem você é. Vou te levar pra fora daqui. Pronto? Sim. Cara, tô bolado. Vamos. Com essa porra que não ficou em português, cara. Porra. Beleza. Tá legendado, mas eu quero dublado, cara. Essa perna... Levar pro helicóptero? Depois que eu me aposentei e vim pra cá, queria ver a utopia. 400 metros, dá pra ir andando, vambora. Vamos andando. Me escondi, mas quando a Sentinel veio, tem uma parada, eu sabia aqui, que teria um interesse em mim. Que porra é essa aqui? Deu certo a princípio. Mas aí vieram esses russos. Me pressionaram. Cara, tu estão indo pra onde, cara? Não, tem que ir pro mapa, pro ponto amarelo lá, pô. É que eu vi uma parada no mapa ali branco e fui ver o que que era. Ó, tem inimigos aí à frente. Ah, só não tem pra eles os protocolos de segurança interna. Então, sai que pontinho lá. Não. Tá vendo o pontinho C ali, ó. Omiti muita coisa. É. O suficiente. C é o Mar. Você quer o A ou o B, o Mar? Babaca, sem piedade. Uai, meu. Mas alguns dos homens dele não são tão dedicados. Eu fugi pelo rio e... Porra. Dei um tiro nesse processo. Quase me pegaram, mas aí você apareceu. Assim, não. Ó, tem inimigo na esquerda aí, né? Olha, o que não falta é inimigo, pelo que eu tô vendo aqui. Tem... Cadê vocês? Caralho, matei. É que tava com a lâmpada não via ele não, só via a luz, pô. A B, vai B, Thiago. Pera aí. Pronto, só via a luz, pô. Ah, beleza. O Zé tá carregando o cara aí? Eu tô carregando o cara. Então, vem trazendo. Vem trazendo. Ó, pega essas paradinhas que fica tipo uma barrinha branca ou barrinha verde aí. São itens, hein.
Tô catando tudo. Cara, verde aí tem... Tem uns caras aí na frente, na frente, hein, Thiago? Tô vendo aqui, tô indo pra trás da árvore. Árvore. Marquei aqui, ó. Marquei. Tô mó ligeiro. Marquei. Aonde, cara? Caralho, tô vendo não. Lá onde olha, tá olha o C. Mapa. Eu não Zé, tô calma aí, Zé. Vai devagar, Zé. Ali, ó. Beleza, mas calma aí, é pro outro lado. Ah, isso. Tá vindo uma patrulha aqui atrás, ó. É. Vai pegar eles? É. Marca, mata o B. É, ih, viu a gente? Vai ver a gente. Ó. Morreu. Já tem alguém atirando aí. Caralho, sai daí, cara. Apareceu um negócio de compressor de... Pode ei, caraca. Conflito de facções. Bem. Não, eles estão brigando entre si. Obrigado. Não, se preocupe comigo. Cara, o cara apareceu aqui do nada. Você já viu, Vicente? É, não. Pra mim também apareceu do nada. Tô procurando um desses russos. Provavelmente o comandante que te interrogou. Tem pistas? Eu... Não vi muita coisa, mas tá todo mundo na casa? Eu pulei na água, era salgada, uhum. Mas era um rio, com certeza. Ok. Lá onde eles me mantinham, pô, tinha um cheiro horrível e era barulhento já. Demais. Uma fábrica, talvez? Não, eu tô pensei. Aqui. Eu tô operando. Eu quero algo lá que leve até ele. Beleza, ótimo, isso basta. Sem visão descanse. Noturna, mas tá clareando já, tá começando a amanhecer. Eu acho. É, vasculhar. Então, a gente tem que vasculhar esses pontos aí, ó. Ah, eu vou pegar aquele pontinho verde ali, ó. Pega, é item. Ah, guerra de da informação. Protetor de colete. Ah, pega esse item azul aí, ô Zé. Ah, vocês estão longe? Não, vamos aguardar aqui, estamos esperando você aqui. Eu pelo menos tô esperando. Márcio, como sempre, tá indo, Lobo Solitário. Bem, final. Bem. Ah, tô no ar. Bem, meu. Errei B. Ah, matei B. Boa. Márcio é Farevelone. Ah, foi. Mas é. Ah lá, caiu um bagulho. Caiu se dividindo pra um ponto, então. Beleza, vamos se garantir? Eu vou pro ponto... Ó, vou marcar o ponto que eu vou aqui, ó. Tô indo no ponto A. Ih, não. Esquece. Porra, não tá. 1 quilômetro e carambada. 600. Pô. Não, a gente tá indo pro mesmo ponto. O mais próximo pra mim aqui tá 600 metros. Vai todo mundo pro mesmo ponto? Então? Não, tô indo aqui a 1.600. 1.600. Da direita pra esquerda, tô indo no segundo. Da direita pra esquerda. Mas eu acho que sozinho vai ser vai foda. Vai ser difícil. Então faz dupla, pô. É, tô indo aqui com o Fortunato. Vem comigo, Zé. Cadê tu, Thiago? Tô indo até você. Não, tô indo na tua direção. Ah, então beleza. Então não é o ponto C? Eu acho que é, não. Ih, caralho. Eu tô indo com o Márcio, pô. O Márcio é o C. É? É. Caralho. Então vem alguém comigo, vai alguém com o Márcio lá, cara. Thiago, eu tô indo contigo. Eu tô a 100 metros de você. Tô vem indo. Tu tá onde, cara? Tu tá nadando? Tô nadando, é. Ah, tá. Acho que tem um barco aí, cara. Só que eu ignorei e vim nadando. Tava calor. Tem não. O barco tá do teu lado, cara. Nessa margem do rio aí. Eu tô nadando furtivamente. Eu tô nadando rapidamente. Ah, você pode encher o cantil no rio, hein? Eu tenho cantil, jovem. Ah, então. Esqueceu que eu sou pobrão. Tem uns caras aqui, ó. Olha só, pô, mas tem que eu tô chegando. Gente, olha só, melhor todo mundo no mesmo lugar, cara. Melhor todo mundo no mesmo lugar. Não, sério. Gente pra caralho. Não, ah, gente pra caralho, não. Pessoal, inimigo de nível alto. Ah, tá. Então, Thiago, volta aí, vai devagar. Ah. É, tem pera uma bomba aí. Pra cair. Pera aí. Não, aquilo é morteiro. Se ele identificar a nossa posição, ele começa a lançar morteiro. Ah, é bom ou não? Thiago, aguenta aí, tô chegando até você. Pra não correr, ter que correr. Não, eu tô andando devagarzinho, pô. Não tô correndo não. Tem uma patrulha aí no meio do caminho. Aham, tô contornando ela.
Eu acho que é bom a gente até é boa a matar eles aqui, cara. Acho que só tem dois. Deixa eu dar uma olhada aqui. Vê aí. Ó, eu marquei um sniper aqui. Tem dois só. Vai pegar? Vou, pera aí que eu vou marcar os inimigos. O outro sniper. Ó, ponto C, ponto D. Qual que você vai querer? Os dois. Porra. Ó, eu acho que eu tô disparando aí, ó. Caralho, ele... O Fortunato tirou, ele abaixou, cara. Caraca. Ah, matei. Porra, tava os dois na mira alinhado, cara. Tá vindo com a patrulha aí, Thiago. É, tô me escondendo. Carro aí. Ó, helicóptero. Deita no chão. Se camufla. Mas deita, filha da puta. Camufla. Pô, tem um delay esquisito essa porcaria, cara. Você tem que esperar a animação, infelizmente. Tá, tem drone voando aqui, ó. Tem drone voando aqui gente... em cima. Não, mas esse drone é de suprimento. É só tirar nele e pegar o que cair dele. Ah, tá. Esse que tem tipo uma caixinha embaixo dele, tá vendo ali, ó? Um desenho de uma caixinha. Tem um carro vindo aí, ó. Deixa eu ver aí. Ela ficou faltando identificar uma pessoa aqui ainda. Ah, tô me aproximando devagarzinho no lixão aqui, ó. Tipo um lixão essa porra aqui. É, eu tô no lixão aqui em cima. Ai, tem gente pra cacete, mano. Caralho, mano. Vamos perder um tempo aqui matando esses caras, mano. Ah, bacana, bacana. Cadê o cara de comunicação? É, você tem que ver aí, ainda de ficar aí. Eu não achei, não. Eu ainda tô muito longe. Homem do saco. Vai tentar fugir. Tá. Homem do saco? Um... É. Eu acho que tô homem do saco. Vai tentar fugir. Ainda tô muito... Tem um sniper marcado ali. É, o B. Tem dois snipers lá em cima. Bom, mas eu tô sem... O D eu tô sem ângulo pra tirar, cara. Você tá com o B na mira? Não, tô pera sem aí, ângulo. Tô tentando me posicionar pra poder ver ele. Cadê o B? O B é... Sem contato visual ainda. Não, eu sem contato visual. A árvore tá me atrapalhando. É, vou ter que esperar ele. Vou ter que esperar ele se alinhar na minha mira. É. Aí tá vindo um comboio aí pela estrada, hein? É, se esconde, pô. Ó. Não atira não. É. Bom, a... Uma coisa aqui. Cara, a mira tem algum zoom? Não, você tem que pegar a primeira. É, onde que eu tô, não dá pra poder acertar eles, não. Cara, eu tô com um B. Porra, não tô vendo. E o D também tá na minha frente, com... o B e o D tá na minha frente, o A tá fora da minha vista. O A tá fora da tua vista? Deixa eu ver como é que tá. Não, o A também, o A tá fora da minha vista, ele tá por trás lá. O B tá aqui, mas, porra... Pera aí que... Tá ruim fora de acertar eles mesmo. É. Aguenta aí. Tem uma informação aqui pra pegar. Thiago, olha só, vou invadir pra desabilitar o drone. Eita, tá? Caraca, caí, foi mal, caí aqui. Caiu como? Caí num lugar onde que dá pros caras me ver e fiquei preso aqui. Me viram, acabou. É, agora acabou furtividade, aí eu atirar mesmo, foda-se. Agora o oráculo sabe que eu tô chegando. Acabou furtividade. Caraca, cara, eu caí. Uma merda. Eu caí num lugar aqui que eu fiquei preso, cara. Buguei. Caraca, cadê aquele drone curandeiro que tinha no Woodlands, hein, cara? Ó, depende da classe. Eu tenho drone curandeiro, mas eu tô bugado aqui, preso. Pô, tem, aqui. Tem helicóptero aí? Tem helicóptero, cara. Tem. Voando aí. Já passou, não me viu. Ah, foi o maluco que fugiu, cara. Era o maluco que tava escrito que ia fugir e fugiu. O Marcio caiu. Eu tô tentando chegar lá, pô. Só que tá cheio de inimigo. Pera aí. Eu não consegui desativar a porra do... Do drone? É. Eu consigo fazer um bagulho de voltar pra algum canto, cara? Que eu fiquei preso no cenário. Só você clicar em cima de alguém e fazer... Ih, não. Tem um drone aqui no chão, mano. Aí é pouco isso que eu ia desativar ele. Ué, como é que desativa ele? Eu tô de cara pra ele. Tem que hackear ele. Eita, pô. O cara tá atirando... Como é que hackeia esse filho da puta? Eu tenho que colocar Matei. Eita, pô.
pô, granada. Sai daí, sai. Fala, é muita gente, cara. Tô tentando matar eles de longe, cara. Tem um maluquinho subindo a escada. Ela, porra. Que bugada. Opa, tem um sniper ali? Eita! Não dá pra... Eita, caí. O cara tá de 12, eu errei o tiro. Caraca, velho. Zé, usa o drone, Zé. Aperta o X. Companheiro. Faz Thiago, viagem rápida, tu caiu, Thiago? Caí. Deixa eu fazer. Não posso fazer enquanto tá em combate. Indisponível quando você está em combate. É. Cara, que... Eu acho que... Quem caiu primeiro? Eu ou você, Camujinho? Eu, já revivi, já. É. Eu consigo te reviver com o drone? Consegue. Pô, o meu não dá pra fazer isso não, mano. Tem que se aproximar não. E usar um botão aí, cara. Tem que ser o drone médico. É, drone médico. O teu é drone médico? Eu tenho um negócio de médico. Mas não, mas drone? Deixa eu ver aqui. É, tem que usar aí o botão aí aqui. Aí. Não funcionou não, vou reviver logo. Não, calma aí, usei aqui, ó. Agora já era. Caralho! A base tá aí. Gente, alguém consegue. Alguém consegue desbugar o meu personagem? O personagem? Daqui? É, pô. Tá... Acho que só te matando, cara. Pode te matar? É. Caralho! Aí tem um carro vindo aí. Tô chegando aí, ô. Cara, tu caiu numa parada meio sinistra. É, deu um bug aqui, pô. Quando eu tava andando no negócio, eu caí aqui e fiquei preso dentro desse bagulho aqui. Como é que pode? Aí, vou jogar uma granada aí, Zé. Não consigo pular, não consigo fazer nada, cara. Morreu? Não. É, então acho que o Friend Fire não tá ligado. Tá bugado, cara. Isso aqui eu tenho que... Pera aí, eu não consigo ir porque tá... Pera aí. Agacha, cara, deita aí. Já tentei, filho, não sai não. Caralho, tu caiu dentro não. Caraca, Ubisoft. Pelo amor de Deus. Poxa, que pariu. Que pariu. Eu não consigo aí, ó. Eu não consigo nem fazer viagem rápida. Eu tô um pouco longe aí da missão de vocês. Que eu tô faz o seguinte, metros. Desconecta da lobby e conecta novamente. Vem, se une de novo a gente aí. É o jeito, cara. Não gostei dessa parada não. Pô, Thiago. Ah, isso é erro da Ubisoft aí. Ubisoft. Esquenta não, Zé. Eu também teve uma hora também que eu buguei também. Fiquei embaixo da terra lá. É o caixinho. Esse jogo é ideal pra usar silenciador. Só que não, né? Ninguém tá usando essa porra. Não, menu, aí vai lá na lobby, sai daí, encerra a sessão, aí depois volta pra... Deixa eu ver se eu consigo otimizar aqui. Eu matei gente pra caraca lá do lado de fora. Otimizando. Ah, lá encerrar a sessão. Flying Bugged. Querida Ubisoft. Desbugar meu boneco dali. Pô, oh, que sacanagem. Pô, check é pra... Vamos lá. Tarará. Tá ótimo. Era um cara.
Ela achava que era Coronel. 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 Cornorel. Cornorel. Caixa de armas aqui, ó. Aqui dentro da usina. E projeto de arma. É, eu peguei um projeto de arma. Ih, mas ganhei uma boina também. Já ia no salseiro já. Que salseiro que tu saiu, Zé? Ali é porque ele renasceu, já perdeu o objetivo lá. Eu renasci aqui. Renasci perto onde estavam os caras aqui, ó. Tô indo aí, Zé, te salvar. Vai, Zé. Ah, mas tem essa cara. Caramba, deixa eu lá nesse cara. Aí, ó. Cara. Caramba. Ah, não vai precisar ser salvo, não. Ele já foi malandro. Porra, cara. Ô, Thiago, abre tanque. Abre tanque. Pula a perna todo dia. Bota fogo, joga esquilo, bota fogo. Joga esquilo, bota fogo. Ih, opa. Pô, joga fogo essa porra, joga fogo. Pô, Thiago. Caralho, tá porra. Ah, tá lá em cima, não vai subir não, cara. Bom, vamos pro objetivo, qual é o mais perto que tem? Tem um em 100, um em 800, um em 200. Um em 100, né? Mais perto. Ó, cara, deixa eu catar primeiro os lixos aqui, cara. Ah, vai catando, hein? Ó. E se aproveitaram que meu bicho ficou fly bugged. Caraca. O que foi? Bugou? Tu também? Não, deu uma bugadinha de leve. Ué. Deixa eu só trocar a arma aqui que eu peguei uma arma que eu não gostei. Não perco, tá? Essa tá bugada. Agora eu não tô conseguindo. Tá bugada aqui, tá andando no. No ar. Quem eu? É. E o Mix Thiago já era. Porque ia lá me mataram? Não, peraí. Alguém me atirou. É, eu pensei que você tava bugado, fui tentar te desbugar. Ressuscitando. Você tava no menu? Tava, porra. Falei, fui trocar de arma. Tá. Pô, te dá um tiro na cabeça também, porra. Não dá pra matar com o Friend Fire, não, cara. Ó. Ah, se cura aí, cara. Me lascou todo. É só se cura aí, cara. Ah, o boneco tá tossindo tanto, mas pegou Covid essa porra. Cadê o Márcio? Márcio já tá lá no objetivo, já matando os bichos. Tá já. Não, tá aqui, pô. Ele aqui, ó. Ele ali, ó, pegando caixa ali, ó. Pra onde a gente vai agora? É, pro objetivo ali, é mais próximo. Sobe aí. Vai. Opa, passei da entrada. Caralho, eita porra. Off-road. Off-road, cara. Pela estrada não tem graça. É, tem que ser. Tem que ter cheio de emoção. Preda, cheio de preda. Derrubando árvore, atropelando bicho. Atropelando assim. Javali. É. Desse jeito tu vai chegar atropelando todo mundo. Enquanto tu vai atropelando em geral, aí eu vou fazer upgrade aqui no meu bicho aqui. Vai lá. A gente tá chegando já. Pegar a estrada só no final aqui. É na porra. Otimizado. Aí. Tira o maluco ali em cima, ali. Ainda bem que tu freou. Aí, chegamos perto aqui. Tá uma estacionada. Espera o Zé. O Zé tá seguro no carro. Só abre a janela pra ele poder... Tô esperando.
Respirar. Tô esperando os inimigos se alinhar na minha mira. Ó, tem um drone voando aí, ó. É o nosso, dois. Ah, ia, tô vendo, marcou. Não é não. Não, marcou ali, tá branco ali, já vi. Não, não marquei. Sniper. Pô, como é que desmarca essa porcaria? Não, ele marca. Ah, só apertar o botão aí. Porra. Aí tem inimigos para cá. Marcar aqui, ó. Não, não é aqui não. Essa porra deve estar subterrâneo, cara. Tem cara, hein? Não, não. Aqui eu achei um. É, parece ser subterrâneo mesmo. Essa mancha aqui não. Já pra ter aparecido aqui. Ó, ah, não, achei outro aqui. Tem atirador aqui, é. Ah, o drone ali, ó. A mancha era o drone, achei o drone, o morteiro. E já marcamos já todo mundo já. Não. Agora sim. Tem uma mancha pra cá. É um drone aqui, achei, ó. Marquei mais um drone. E agora foi todo mundo, sumiu a mancha. Beleza. O negócio é se infiltrar sem fazer barulho. Eu acho muito difícil. Se tem uma equipe que faz barulho, somos nós, mano. E o sniper ali que vai. Tentar lá em cima, ó. Vou tentar acertar ele. Vai sumir da minha vista. Parou, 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 parou. Morreu. Tem um aqui. Viu na minha direção. Morreu. Marreu. Morreu. Ela tá vindo o carro. Tem inimigo aí perto de você, hein? Acertar um balaço no coco desse puto. Tô sem posição direito pra. Opa, tem um drone aí, ó, voando. É, e nada aqui. Viu? Você ainda tá me devendo daquele dia lá. Eu posso atirar no drone? Não. Tô chegando perto dele. Ele tá vindo na minha direção, cara. Ih, não, mas tá. É drone. O B é drone de carga, cara. Que eles pegam item, caralho. Aí, pegar. Aí tem item evoluído, cara. Item evoluído. Pô, o cara que tá lá em cima, na torre? O cara que tá com o negócio ali, ele tá. A gente tem que invadir a torre aqui, a torre tá. Desativei o morteiro. Já tem um drone aqui em cima na torre. Vou marcar ele aqui, ó. Morteiro desativado. Já detonei um lá em cima com o teco nos cornos dele. Pegar esse cara com informação, hein? Matar ele não. Pega aí. Vocês têm visão do. Desse aqui camarada aí? Tem visão desse aí do ar?
Vou sacudir lá. Pronto. O A, porra. Eu marquei o A, cacete. Ué? Não tô vendo lá não, cara. O A tá lá do outro lado, longe pra caramba. Pô, o Cabugi tá longe pra caramba, tá 130 metros, cara. Eu preciso de alguém acertando esses caras daqui, ó. Pô, você tá longe pra caramba da gente, cara. Eu pelo menos tô a 134 metros de você. Alguém tá largando o dedo aí, pô. Eu não sou tão longe? Alguém tá largando o dedo. Tem que matar surdinamente, não é matar... Ué, mapa atualizado. É, quando pega a informação ele atualiza o mapa. É. Alguém mata o A lá, por favor. Tá marcado? Ué, o Thiago matou ele. Tá o drone na tua direção, hein, Thiago? Não, é drone de carga, cara. Peguei aqui. Beleza, então. Já pegou a informação com o cara, mano? Já, a gente tem que explorar essas bases aqui. Tem alguma informação que a gente tem que pegar. A gente já veio aqui. Não, não tá aqui. São quatro pontos. A gente tem que, desses quatro pontos, identificar qual que tá com o objetivo, entendeu? Nessa aqui não tá. A gente vai ter que ir pra outro ponto. Eita, pô. Sugeri a menina? Nada. Alguém matou o Ai? O sniper? Já tá morto. Tá, Thiago, tem dois aí na tua frente aí, ó. Dois o quê? Não, esquece. Acho que já zerou todo mundo aqui, né? Já, esses aqui são só civis, pô. A gente vai ter que ir lá pro outro objetivo. Que a ideia é a gente vasculhar essas porra e pegar informação, pô. Aí tem coisa pra pegar ainda. É, tem umas caixas aqui. E tem um helicóptero pra gente se movimentar um pouquinho mais rápido. Eu quero saber como é que eu faço pra desmontar as paradas. Cara, depois no inventário, você manda desmontar automaticamente, cara. O que é o desmontar? Ele pega todas as armas, desmonta, você fica com as peças e depois você pode montar uma arma personalizada, entendeu? Com as peças que vai ficar disponível pra você. Aham. Aí você praticamente vira um armeiro. Praticamente vira. Lockhead. Esperar vocês aqui, ó. Tô tentando achar a caixa de arma aí, eu vou passar. Ah, já aqui já. Ih, tem uma caixa aqui do lado, nem vi, cara. Tem uma lá de dinheiro. Tem a caixa de dinheiro aqui do lado. Tem um dronezinho aqui andando pra lá e pra ali cá. Ali na. Aqui. No. Eita porra. Porra, aqui no pia. Tem caixa lá em cima, não tem, Thiago? Tem. Vou tem uma aqui no pier aqui, ó. Vou marcar ele aqui, ó. Ué? Não, era aqui no WhatsApp. Aqui é de dinheiro. Estranho. Cara, eu tô tão pesado que meu boneco não tá nem... Não, você tem que ir, ó. Você tem que passar gêmea boa. São coisas que você tem que fazer. Se curar, beber água... E em algumas ocasiões usar adrenalina aí pra você poder... Melhorar o teu personagem, as condições físicas dele. Exibir marcações e remover marcas. Desequipar, editar rameiro, trocar. Medalha. Opa, inclusive essa, ó. Bom, pela maquiatura, a gente não quer dizer nada. É, né? Pedindo passagem. É, realmente foi difícil. Eu
eu vou testar essa arma aqui. Precisão, alcance. Zé, sobe no helicóptero lá, no helicóptero ver essa porra aí. Ah, vamos, próximo objetivo. Subiram? Ah, não sei, ela não deixa falou pra mim que aparecia pelo status. Vou trocar a arma aqui enquanto tá chegando lá. Quando chegar, tu me avisa. Tá, beleza. Tá no voando baixo. Desligar o farol. Então, um lugar pra pousar aqui melhor. Eita, porra. Tem patrulha aqui, patrulha. Não, eu tô na hora. Meu personagem tá com um tique nervoso na cara. Tá batendo amanhã cedo. Mas partido não. Pode ser cedo. Agora a hora que você bate. Já. Até ele mesmo. Pô, tô tentando achar a arma que eu tava, cara. Pô. Era boa, né? E aconteceu isso comigo também. E o que é pior? Eu só percebi que tinha desmontado ela depois. Não, pior que eu não desmontei ela não, cara. Eu equipei outra arma. Caralho. Tô agachado. Eu tô dentro do helicóptero. Mano, dentro do helicóptero eu tô seguro, não tô indo. Eu acho que não. Ele dentro do helicóptero ele te vê e te mata. Tá. Poxa, que pariu. Olha lá, os caras vindo ali, ó. Porra, tô igual o Zé. Ih. Caraca, a latência, o ping tá violento aqui, que os bichos estão vindo, ó. Todo mundo marcado. Beleza. Sniper tá fora do alcance. Vou carregar aqui. De arma recarregar também. Quem tá comigo? Tô te seguindo aqui. Ih, pulou um viado ali. Tem três aqui. Tem um atirador lá, ó. É, o atirador tá longe do. Tá fora do alcance, fora da mira. Deixa eu botar termal. Não, assim, você pode tomar alguém, cara. O negócio é de comer pra tomar o de fora. Ih! Drone! Tá. Avião, sei lá como que é. Quase fosse. Vira o Thiago. Não, viu ainda não. Viro, pô, apareceu ali, ó. Visto, aliado, Mix, Thiago foi visto. Ah, pô, foi visto, agora o Oracle sabe que eu tô chegando. Caralho. Onde eles viram essa porra? Cara, pior que eu tô atrás do. Do guindaste, mano. Cara, que tá me atirando? Tô vendo ainda onde eles tão me atirando. Os inimigos aqui do lado de fora que me viram. Me dá cover aqui enquanto eu tô interrogando. Dá alguém cover lá que eu tô do lado de fora. Tá no incinerador. Tenho que seguir procurando. Eita, porra! Ela, porra! Sai daí! Pode estar, cara. Não, ah, o sniper lá, filha da mãe.
Tipo, eu tava parecendo um zumbi. Mas eu consegui cuidar de todo mundo. Vem tranquilo, irmão. Vem tranquilo. Ai, escapei. Troquei tiro pro sniper e eu sobrevivi. Não sei, meu. Eu falei de mim. Pronto, eu matei. Tira e limpa uma área. Agora é só pegar as informações aí. Tem caixa aí dentro? Tem. Tá as paradas aqui? Que porra é essa aqui? Deixa eu ver o que é. E aí? E aí? Não, não, tem não, ideia de onde não, eu acho desse aqui? Algum problema aqui? Você soube do tiroteio que aconteceu lá no lado noroeste da Ilha Shack? Derrubando Sherry. Não ouvi. Tô preocupado. Uma das minhas empregadas foi lá dar uma olhada e agora tá atrasada a procura. Eu acho que aconteceu alguma coisa. Ela nunca se atrasa. Nunca. O que você sabe sobre o tiroteio? Falaram que foi coisa de drone. Parece que atiraram nos exilados, mas não sei. Eita, esse é o que era equipar. Acabou com o meu dia. E isso aconteceu no lado noroeste da Ilha Shack, né? Você já sabe tudo o que eu sei. Valeu. Agradeço. Caralho, mano, os mosquitos tão sinistros, mano. Sai que você passa, cara. Pega um copo com... Não, sai, pega um copo com água. Bota uma colher de açúcar. Mexe. E passa na perna, cara. Ah, é. Se não vier um mosquito, é a formiga. E cara, vocês viram que acenderam de novo o mesmo lugar lá atrás? Que a gente já passou? Será que tem que pegar informação? Todo mundo tem que pegar informação? Eu acho que alguém. Eu acho que a gente deixou de pegar alguma coisa, cara, que acendeu de novo. Ou eu tô enganado? Não. Foi. Deixa eu falar com o cara. Cara, o que, que é aquele bigodinho lá? Onde que tá a letra C lá? Eu sei exatamente o... Bigodinho? É o bivac, pô. Ah, é, tá. O bigodinho é o bivac, pô. Amanheceu, vou tirar a visão noturna que tá tudo branco já. Aqui não tem nada. Mas aí, Jéssica, se você for substituir a tua janta, tu vai ter que puxar mais na couve, porque a couve te dá saciedade. Cadê o Zé? É. Ih, pensei que fosse o Thiago. Vou pegar o Thiago ali. Viu? De freio, freio de mão e o caralho do helicóptero. Precisão. Tô indo aí no helicóptero aí. Cadê o Márcio? Não, tô chegando perto do objetivo aqui. É. Eu nem pergunto mais. Altamente versátil a arma. Aí tem uns malucos ali embaixo, ó. Parar aqui no lixão. Pera aí. Tem uma patrulha aqui, cara. Tu vai parar justamente na patrulha? Não, parece que tá perto do tamanho. Aqui o helicóptero, ele parece que o mapa fica mais... Dá um zoom. Parece que tá perto, mas tá longe. Ah. Entendi. Antares. Você pode. Entendi. Ah lá, ó, tem um atirador lá, ó. Vou dar um teco na cabeça dele, ó. Calma, calma, Zé. Calma.
Você quer matar todo mundo. Se eu estiver sozinho, você pode dar o disparo. O negócio todo é não estar sozinho. Cara. Ele tá sozinho lá em cima do bagulho lá, sozinho lá, ó. Perto da Zé, torre. Não alinha na mira, não, hein, Zé. Vai. Dependendo atira. Da distância, tem que compensar. Aí tô igual aquela hiena do Rei Leão. Vai, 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 atira, atira. Isso, o carro é errado. Tá, tá, tá. Já foi o sniper, caiu. Vamos fly solo. Ué, matou o sniper? Matei. Matou não, pô, tá lá em cima ainda. Não, eu matei outro. Ah, mata aí, Zé. Eu sei que você tá na vantagem, mata o sniper. É tiro na cabeça, hein. Ó, tem um cara de morto. Inteiro, tem um lança-foguete lá, hein? Que tu fez, Zé? Tamo fica caminhando. Caraca, vai, Thiago atirou e ainda errou, mano. Puta, calma, calma. É. Tive que matar o vento, cara. Até parece, ó. Tive que matar o cara, mano. O vento fez curva na bala ali. Os bichos não tá se alinhando na mira, pô. Não tão se alinhando na mira. Vamos avançar? Pô, nessa posição... Já, alguém já viu alguém aí? Olha lá, tem um atirador lá em cima com morteiro lá, ó. Então, esse aí que vocês têm que matar primeiro, porque esse daí eu tô bem longe dele, não consigo pegar ele não. Ih, eu tô... Ih! Márcio matou já. Márcio matou, caralho, mano. Nossa, não deixa nem de jogar. Olha lá, viu? E alguém viu o corpo, cadáver encontrado. Olha lá, vira o camujinha, abate testemunhado. Agora já chamou geral. Tem um carro passando pelo lado de fora. Tá vindo, tem gente vindo aqui. Ó, minha arma não tá no silencioso, não, hein? Oi. A minha tá. Pode ter um maluco ali que eu acho que ele vai querer fugir, né? Ah lá, ó, o atirador lá, ó. Morteiro? Opa, vão me ver aqui. Mas que... Contato! O cara tava pulando daqui de cima, ó. Filha da mãe. Ai, fugiu, mano. O cara fugiu. Ué, caramba. Deu um tiro na bunda do maluco. Ué. Eles estão tomando briga. Matei o cara errado, mano. Cara, matou o inocente, cara. Ih, cara, maluco aqui. Matei o Fly inocente. Aí, tá com a setinha vermelha. Ih, rapaz. E tem um cara aqui, cadê o cara? Cadê o cara? Tá aqui dentro. Aqui dentro. Ué, cadê o cara? Tô tentando ir pra um ponto mais alto aqui. Pensei que aqui tinha entrada. Tem não? Tem não. Desse lado aqui não. Ah, já, já morreu todo mundo já? Não, tem um. Tem um ainda. Tem? Pera aí. Ai, que caralho, contorno. Porra, sou burro pra caralho. Onde? Um javali, mano. Alvos neutralizados. É, mas o negócio é que a gente não achou nada aqui, né? Pô, isso foi fácil. É, baú tô pegando, mas...
pega aí. Ela tem que catar agora tá, o baú. Tá aí. Marcado ali, Zinho, Thiago. 134 metros. Pra hackear. Pegar information aqui, ó. Investigar. Eita, porra! Eita, ih, tá vindo inimigo aqui! Valeu, cara. Tava tem... aparecendo inimigo. Tem um aqui que eu deixei de pegar, cara. Esse baú que tem tipo um S, sei lá que porra que é. É um S. Aí. É money, cash, money, money. Um baúzinho com a arma aqui, ó. Achei bota. Bizarro. Não vou ficar correndo que nem um desgraçado, não. Vou montar na motoca. Eu peguei um carro aqui. Caramba. Pegar a motoca. Ela, porra. Olha lá, um outro baú ali, ó. Ah, tem uns itens aqui pra fazer armas. Cadê o outro baú? Tá ali pra baixo. Vou pegar o carro aqui. Ó, oh, menino, tem mais aqui. Tem uns itens aqui que eu esqueci. E lente óptica. Colete. E ela, porra, quase bati no muro. Eu vou roubar um caminhão aqui grandão, ó. Cara, caminhão é pesado. Tem um baú ali, ó. Olha. Tem um baú aqui, ó. Ih, cara. É o comboio que tá vindo aí, a parada do item, que... É um comboio que tá vindo aí, cara. Aonde, cara? Aqui, o objetivo. Ele tá dentro do comboio, tá se aproximando aqui, ó. Eu tô me camuflando porque eu tô sozinho. Ele vai passar aqui na nossa frente, ó. Você tá me incomodando. Não tô vendo, ali, não, cara. Tá chegando aí, tá chegando aí. Tô vendo. Ele derrubou o helicóptero? Não, vamos lá, o dedo. Vamos lá. Meu Deus. Já, derrubei o helicóptero. Pô, tô longe pra caraca de vocês. Ih, eu vou bater com o carro neles, mano. Vai, bate. Tá fugindo. Tá fugindo. Da puta. Pô. I'm falling down! Cadê? Pera aí que eu tô chegando aí. Tô seguindo ele. É o Camujinho, pega aí. Ressuscita ele aí. Tem que pegar um veículo pra seguir, cara. Não adianta... Tem que segurar, cara. Segura o quê? Ah, tá vindo outro carro aqui. Eita porra. Meu boneco não atira nessa merda. Sai daí, filha da puta. Sai, bora, sai, bora, sai, bora. Sai. Sobe aqui. Vai. Subindo. Vem, Zé. Porra. Passou batido. Vai, peraí. Tinha aí, arma verde ali, mano. Dá um certo de merda. Tô chegando aí. Caraca, Fortunato é brabão. Foi sozinho mesmo lá, ó. Vai. Tô indo, pô. Go. Dá um bonde aí. Vai, do outro lado. Vai.
Lado porra, esquerdo, o vai. O branco não quer entrar. Vai, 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 mexe o pé, mexe o pé. E yeah, inimigo pra caralho aí. Qual vai ser? Vai chegar atirando? Não, não. Segura a onda aí. Estamos chegando perto já. E a gente perdeu muito tempo. 400 metros. Eu ainda tentei segurar ele, mas não deu. Mano. Não, mas sozinho é foda, cara. Porra, 2.30 em cima do carro. Tentar. Ah lá, ele lá, ó. Oráculo eliminado. Aí, atingir todos os alvos. Aqui, pô. E caralho, o maluco aí, mano. Pega ele. Pronto. Ih, tem gente aqui, cara. Tem mais gente aqui, ó. Tipo, caiu no meio do salseiro aqui, cara. A bomba aí, a bomba e a bomba, aí, bomba. Caralho. Sai do carro, sai do carro, sai do carro. Caralho. Cai no mato que essa merda vai explodir. Nomad, câmbio. Nomad, ok. Tenho informações sobre o Ravens. Tá vindo aqui, ó. Carro blindado. Ah, matei o motorista. Nas forças armadas russa, mas o golpe é planejado em 24. Snacker, 200 metros. Eu tô tentando pegar a visão. Matou? Matei o outro lá que tava atirando em vocês. Show. Aí tem um vindo correndo aí, ó. Pronto, morreu. Olha a granada. Aí, aqui, ó. Uma das prioridades deles. Sem falar que o Stone prometeu ajuda pra lançar um ataque na Rússia depois que atacassem os Estados Unidos. Eles têm um grande incentivo pra ajudar o Stone até o final. Queria que você soubesse. Entendido. Agora fala o B. Sou bilíngue, cara. Falo a língua dos porcos e dos humanos. Ué. Onde que o cara tá? É um drone. Eu, se fosse. É um drone. Sobe na mag ali, ó. Ó, oh, bomba. Vaza, caralho. Porra, caminhão lerdo da porra. Bomba. La bomba. Ih, opa! Tá vendo mais inimigo aqui, hein? Ai, tô tomando tiro da onde, mano? Do drone, pô. Que drone? Da... Tem alguém pilotando. Tem algum drone ou tem alguém pilotando o. Daquela. Ponta alguma coisa. Pô, o cara não pula um murinho pequenininho, mano. Ah, O sniper aqui, não, ó. Não sabe nem disfarçar, né? A bicha saiu dando aqui. Ah, tem uma porra aqui, ó. E agora quer disfarçar. Eu acho que ninguém vai aproveitar. Tá maluco, era só zoeira. Aonde? Marca o sniper aí pra catar ele. Caralho! Olha um drone voando ali. Não, mas esse é drone de carne. O drone com arma que ataca, ele geralmente fica com a luzinha vermelha e azul, piscando tipo uma sirene. Deu um tiro no maluco, o maluco ficou igual um saci, mano. Qual o próximo objetivo aí? Vou só terminar essa missão e vou partir, galera. Ah, beleza. Não, mas aí a gente vai todo mundo junto. Continuar todo mundo junto, sai todo mundo junto. Beleza. A gente já concluiu já, cara, eu acho. Já, eu acho que já foi, já. Só falta pegar os spoilers de guerra aí. Quem não tem pegou. Tem um baú aqui pra pegar. Deixa eu ver aqui, abrir o menu aqui. Ó, tem pontos de atributos pra poder... Deixa eu ver o que eu vou adicionar aqui. Deixa eu ver do drone.
Dá pra botar um drone médico. Médio. Não, mas só foi só essa missão só, mas. Quer fazer a outra não? Não. Tá aí, deixa... ponto de habilidade, alcance. Deixa pra amanhã. Amanhã 10 para 5 eu tô levantando. Não, então amanhã a gente continua, pô. Depois de voltar do trabalho. Trabalho. Sim, aí é tranquilo. É. Pra isso aqui. Comprar isso aqui. Comprar isso aqui. Comprar isso aqui. Ó, eu fiz um upgrade no meu drone aqui. É, upgrade, pô. Tem mais um poder de habilidade. É, você tem que fazer isso. Falar em habilidade, compra habilidade pra você, cara. Eu comprei habilidade, mas onde tu tá comprando esses outros bagulho aí que tu comprou aí, cara? E o que tem a comprar, guerreiro? Vou comprar o meu de... Reload mais rápido, reload mais rápido. Editar armeira. Ó, aqui é velocidade. Na velocidade. Velocidade. Tenho muita velocidade. Adrenalina. Ah, caixinha chegou aí, ó. Pô, bacana, mas, pô, chegou tarde. Pô, Caixinha, entra amanhã com a gente, cara. É que agora realmente tá. Cara, como é que eu troco aqui? Sensor de reconhecimento. Ah, pra adicionar mais um aqui, cara. Com menos 13. Gostei, não. Menos. Só tem essa. Engenheiro. A mira, Thiago, essa mira é longo alcance com múltiplas graduações, não é isso? Isso. Essa tem zoom, não tem? Tem zoom. Tomara que funcione. Testa aí. Tomara que não esteja bugado. Essa parada aqui tá onde? Ah, não vi zoom, não. Não achei zoom pra... Tem uma máquina registradora aqui, ó. Eu tô escutando barulho aí. Deixa eu ver se... Deixa eu desmontar umas armas aqui pra pegar peças. Como é que faz pra desmontar armas? É, clica em... Ah, vai lá no, na mochila, né? Aperta o menu, vai na mochila. Aí seleciona qualquer arma que tiver lá no... No... Mas, só entra na arma, só dá um clique na arma só. Aí vai aparecer um outro menu. Aí dentro desse menu tem esse desmontar em massa. Você pode desmontar uma a uma. Eu mando desmontar em massa porque os que eu quero já estão ali na... Aí você seleciona, se tiver uma arma boa ali pra você, primeiro coloca ela, equipa ela. E o que for lixo, tu manda desmontar, entendeu? Só manda desmontar o que for lixo. O que for boa, tu equipa. Tá. Deixa eu ver aqui. Alcance. Precisão. Nossa, aqui tá boa pra mim. Só que, pô, o level dela tá muito baixo. A arma que eu tô é boa, mas tá com level baixo. 34, tem uma aqui, ó. Manejo. Mas é level 45. Level 46, level 47. Level 46, alcance. Quarenta e cinco.
só tenho só uma... 48. Vamos botar esse de level 45 aqui. Beleza, aí mandar desmontar os demais, fosse. Monte mais. Não, caralho, esqueci. Pistola, esqueci de pistola. Eu preciso achar mais missão de pegar itens diferentes pra arma. Vou botar um deserto aqui. Deixa eu ver se tem arma de precisão. Ghost Leader, Nomad Balan. Acho que eu tô tá melhor. Informações sobre o Storm. Mas o outro é com level maior. Chefe da Sentinel, ex-membro da RET. Que é quase mesmo. Você sabotou a operação do Stone, mas a América está sob ameaça terrorista. Minhas fontes dizem que o Stone quer usar as reservas do gás nos americanos. Pronto, mandei desmontar. Você precisa impedir esse ataque e matá-lo. Existem três caminhões com as remessas do Stone. Encontre e desmonte. A caminho. Foi lá pra... Desligando. Você pode me deixar em paz? Não, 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 não tô acreditando nisso. O Márcio foi pra onde? Márcio foi lá pra missão lá, longeona. Não, não, a missão não é a base. Fazer... É a base, só reconhecimento. Já foi pra missão, Márcio? Pô, tô na missão. Ah. Fazer só um reconhecimento só. Vai, bota, clica nele e manda viagem rápida, cara. Só clicar lá no mapa, no Camujim, viagem rápida. O problema é esse, cara. É só clicar e segurar. É. O homem tem basicamente dois problemas na vida. Ou a falta de sexo, ou a falta de dinheiro. No caso dele, o que é? O dinheiro. Então, assim, chama ele para conversar com ele. Sabe? De repente, ele está passando por algum problema que... pela situação financeira que ele se encontra. É humilhante para ele. É... não poder sustentar a casa. É, um jogador profissional numa rádio católica falar uma besteira dessa. Falar uma besteira dessa. O que eu perdi? Não, tô lembrando do Gil, pô. Gil do... tem o... ah, tá. O jogador Gil, tá. Do Cruzeiro. É, o Gil que jogava no Cruzeiro. Na você época ele deu uma entrevista. Você perdeu... online sermões sobre falta de falta de nheco-nheco. Eu ia falar aí, avisa pra Amanda que ela tá na live. Numa rádio católica. Na live online. Um monte de falta de nheco-nheco. Jogador profissional. Cara, tem inimigos aqui. Vai matar? É, ainda tô no bivac. Pra sair daqui. O Márcio tá deitado aqui. Eu tô em pé aqui do lado dele. Ele tá deitado rastejando aqui. Então sabe o que eu vou fazer? Ué. Ah, tá. Que isso, rapaz? Selvageria. Vocês já tão longe pra caramba. Pois é. Olha isso. Saiu detonando ali com... ah, deixa eu matar um também. Python lá embaixo. Ah, porra, a gente voltou no mesmo lugar. Pô, a gente veio pra um canto, o Márcio já tá lá na onde Judas perdeu as botas matando os caras todos. Cara, vocês botaram viagem rápida pra cá? Uhum. É pro Márcio, clica no Márcio, pô, não? Eu tô do lado dele, pô. Eu tô matando os caras aqui. Ah, não. Só que eu não sei o que o Márcio tá fazendo não, aqui não tá marcado missão nenhuma pra mim. Caralho, o helicóptero... Será por isso, eu marco de novo.
Poxa que pariu, poxa que pariu. Pô, por pouco. Proposta indecente. Frio como pedra. Cadê vocês? Cara, estão longe pra caralho. Manda viagem rápida, cara. Tô tentando. Ué, indisponível. Ah, porra, eu tô em combate. Agora só você pensa. Cara, tô doido pra peidar, mano. Ah, tu já falou? Oi? Falou. Mas uma coisa é falar, uma coisa é fazer, né, cara? Tem consciência pra conseguir levar uma vida nessa situação, entendeu? Eu tô subindo pra um ponto alto pra ver se eu consigo ver os inimigos por cima, tá ligado? Você acha que dá pra continuar vivendo assim? Tudo bem, você tá vivendo no bolo. Isso aí, ó. Uma hora isso vai ser problema. Esperando o Marte terminar de passar o drone em geral pra... Tô aqui em cima, no, estrategicamente posicionado. Olha lá, peguei tem um atirador lá. Tô chegando aí, hein? Opa! Vou chegar de helicóptero. Tem um atirador lá em cima, ó. Outro ali embaixo. Tem inimigos lá dentro. Deixa eu ver se eu consigo usar. Ah, tá 2 km de vocês. Pô, por que eu não uso a viagem rápida? Porque eu tava em, em combate. Como combate, ah. Quando puder largar o aço, a vida. Ah, aqui. 1 km. Eu não consegui identificar tudo porque tem alguns dentro do... Dentro do... Do silo ali, será que porra é essa porra do prédio? Pô, Márcio, já começou a matar... Não, tá aí me ver, pô. Valeu, muito bom, Zé. Não, quem foi o Thiago, não fui eu não, pô. Ah, apareceu ali. Para o M. Ixi. Coelho. Thiago M. Coelho. Deixa eu sair do meu quarto de massa grande, eu olhando o Thiago feio. Caraca, eu saí num... Uma porra de uma base aqui em cima, tem uma porrada de gente aqui. E eu tô sozinho, eu acho, hein? Acho que estão lá embaixo. Tem uns drones voando aqui. Cara, tem... Eita, porra! Caralho, quem foi que jogou a granada lá, cara? Ó, o Márcio tá jogando granada lá, ó. Tá fazendo barulho lá. Ah, já me viram aqui em cima já, mano. Puta! Ela, porra! Cara, o drone tá vindo aqui, caralho, vou morrer. Tem 2 drones aqui me largando um veículo com aquela .50, caralho. Tem 2 drones voando sobre porra. Vocês aí, cara. O drone me deu um teto e me matou. Porra. Caraca, aqui. Ó, quem tiver vivo aí, se esconde aí, hein. Se esconde aí. Pô, tá escondido. O Richard vai morrer, né? Não, meu Deus. Marcel. Eu tava escondido e me viram. Márcio, fica quieto aí, Márcio. Falta 24 segundos ainda. Porra, 20, 19, 18. Porra, eu saí num lugar aqui, mano. Porra. Caramba. Tem ponto 30, mané. É, eu acho que eu vou ressuscitar, hein? É, o meu tá faltando só 5 segundos, só. Segura aí. Caraca, eu segura aí, Zé. É, Zé ressuscitou. 3, como, Zé? 2. Aqui. Ih, mas acabei saindo perto do Thiago. Puta. Vou morrer de novo. Eita, errei. Matei. Pera aí, caralho, que eu vou tentar te ressuscitar. Caralho. Deu. Eu não sei nem onde é que eu tô, mano.
Eles... Caralho. Eu tô indo aí pra ajudar. Não, então vem, que tá foda. E ó, desapareceu, ó. Quem desapareceu? Dá cobertura aí que eu vou lá no Zé. Tá todo mundo indo do Zé. Eu tô chegando. Ah, tá chegando? Então peraí que tem maluco ali em cima. Tem um cara de ponto 30 ali, cara. Eita, aqui embaixo, mas tem gente aqui embaixo atirando. Não, ele também tá lá em cima. Ih, opa! Matei, eu acho. Mas tem gente lá em cima, ó. Pô, tô na merda, todo fodido. É o Juggernaut. Zé, aperta o 4 e o G. Matei. É o G, tá? Tu segura o G, ele vai... Se remenda todo. Aí, ó. Os caras tão jogando bomba ali. Quero saber quem é esse filho da mãe que tá jogando. Eita, tem a porra de um drone lá em cima, ó. Com o ponto... Mergulha. Aí, mergulhei. Caralho, tu tá me vendo ainda, filho da puta? Ah, eles estão lá em cima do morro, cara. A bomba, ó. Mandou bomba aqui, ó. Que morro que eles estão, cara? Tá falando morro aí à direita, esse morro aí. Bom, já de... É, limpamos aí, ó, a área. Acho que já foi, hein? Não, foi não. Tem alguém lançando bomba. Tem um morteiro aí, ó, tem um morteiro lá em cima. Que negócio ponto amarelo lá em cima, eita, pô. Tem um sniper lá também, na torre lá em cima. Cara, qual torre, mano? Ali, ó, no ponto A. Ponto? Pô, lá em cima? É. Vê se eu consigo chegar lá. Pô, sumiu, ó. Ih, esse helicóptero não tem arma não, fodeu. Ah lá, arma verde ali, ó. Pronto. Eu dei um teco nele. Só não sei se matou. Thiago M. Coelho foi detectado. Ué, esse bagulho tava aqui? Só não tava aqui antes, não. Eita porra! Caralho. Eu tô indo lá em cima, lá, buscar eles. Eu dei um teco no maluco da torre, cara, mas... É, ele tá brigado, caralho. Ih, caralho, não tá nada. Tem um cara lá em cima do morro. Eita, lá. Porra. Dei mole. Missão conquistada. Comecei a me curar. E o cara apareceu aqui. Tu tá no... Não vem aqui não, deixa eu... Tem um cara marcando meu corpo aqui. Porra! Ah, saiu, pelo menos ele saiu do teu corpo aí. Matou ele? Não. Olha lá, o Márcio achou um monte de baú aqui com item aqui. Cara, tem um Juggernaut aí, velho. Toma. Aí, viu? Primeiro, um tiro só matei ele na cabeça, viu? É. Eu fiz isso também na... Assim que eu cheguei aqui. Tem que dar um tiro certeiro mesmo, onde tem espaço do... Ai, do cara, capacete. Acertei. No último tiro, acertei o capacete dele. Então, não sei se eu matei. Cara, não matei não, mano. Pô, o boneco não quer curar, velho. Tá, agora eu vou partir. Corre, vou partir pra cima dele. Ah, avançar meu ovo. Pô. Corre daí, jovem. Thiago, eu acho que tu pode ressuscitar, né? Já ressuscitei. Beleza. Nosso objetivo tá aqui embaixo, tá? É o caminhão. Eu tô tentando pegar o cara do morteiro, cara.
Tem um monte de coisa aqui, ó, com o I aqui, ó, de investigar aqui, ó. Eu tô indo pra aí. Ó, o Thiago quis, é... Tá querendo, é, tirar nossa... Aí, já matou lá. Já limpou a área, né, Thiago? Não, aqui em cima tem gente ainda. Tem um cara de morteiro e tem mais gente aqui. Só a escada, condenado. Opa, tem uma... Level 52, eu vou equipar essa. Toma. Aqui. Eita porra. Ih, tomou. Ah, não acredito, tomei um tiro, mano. Matei. Morreu? Invernaut. Morri não sei de que, por onde. Pera que eu tô indo aí, tio. Vem devagar, porque tem alguém tocado aí que me acertou, mano. Matei o Invernaut lá de cima. Level é mais alto, mas já o alcance é menor. Não, relaxa. Falta 40 segundos pra renascer. A missão foi completa, né? Não, tem que guiar o caminhão aqui. Teu caminhão tá embaixo? Uhum. Ó, tem ponto 20... de experiência aqui embaixo, hein? Baú de ponto de experiência, hein? Falta 20 segundos pra eu renascer. O baú de ponto de experiência é um item que não pode descansar, não, cara. Eu tenho que ver com esse baú, vocês estão longe. É. Peguei já o baú aqui de experiência. Eu vou ver se é o teu marca viagem. Tem tipo então. um brasão aqui da... Das forças especiais. Aqui em cima também tem. Também tem? Também tem. É um brasão tipo um assento circunflexo. Eu vou ter que... Eu vou ter pra renascer aí perto de vocês. Bom. Ué. Vou ter pra renascer perto de vocês me jogar a 300 metros. É. É perto, mas não é perto, né? É. Bom, então a área aí tá limpa, mas lá em cima tem gente ainda. É, não, mas o objetivo é ligar o caminhão aqui. Deixa eu ver esses pontos de experiência aí. Pegar esses bagulho aí embaixo. Acho que tem pouca gente aqui em cima. Tem pouca gente em cima. Lá em cima eu já matei bastante já, pô. E tem muito item lá em cima. Tem. É lá dentro do outro prédio, Thiago. Desse prédio, do outro prédio, pode não ter ninguém não, vai lá. Ó, tem um brasão. Tem uma caixa dessa lá em cima também. Tem um negócio lá em cima, cara. É pra destruir o caminhão, Thiago. É pra destruir? É. Ah, tá. Bom, se não era, já foi. Objetivo concluído. Ué, a caixa não quer abrir, por quê? Pega um helicóptero desse aí. Não, tem que se afastar às vezes. Se afasta um pouquinho e volta. É, agora foi. Ali em cima do morro tem um bagulho de informação ali. É, só pegar. Tô vendo um helicóptero lá em cima, tem dois helicópteros lá em cima. Ah, tá dizendo que é área perigosa, ó. Level 50. É, tem inimigo. Mas ainda tem gente assim? Em cima, Zé. Eu morri. Não sei se é algum sniper que tem por aí. Ah, tem um negócio de experiência aqui, ó. Ó, o cara tá caído aqui, morto aqui, ó. Ué, interrogar. Ah, tem inimigos aí, ó. Cagueta, olha lá, ó. Pessoal. Aí, cuzão. Vou perguntar uma coisa só uma vez. Cadê o Walker? É só isso. Eu já te contei tudo. Eu não sei de mais nada. Que porra é essa aqui? Porra, eu botei pra... Eu botei pra renascer onde o Márcio tava. O Márcio tá lá em cima. Me jogaram quase no mesmo lugar onde eu tava. Eu ia pegar o ponto de habilidade aqui, a caixa de pontos de habilidade. Eu tenho que dar a volta aqui, ó. Aqui dentro, Zé.
Na cabaninha. Caraca. Ué, o Márcio já esteve aqui, que tá hoje tudo morto. Tem uma caixa aqui perto do heliporto. E o maluco aqui? É aliado essa porra? É infiltrado, é. O verdinho aqui. Então, a gente é infiltrado, é maneiro. Interrogar o tenente. Dele, é. Oi? Interrogar o tenente, o marca amarelo aí, ó. Eu já interroguei ele. Tem que interrogar todo mundo? Ih, caralho. Tem inimigos aqui? Barulho suspeito. Tem inimigos ali, caralho. Aonde? Eita. Acho que tinha, né? Ah, que esse filho da puta que matou. Não, eu que tô atirando aqui no, nos caras. Lá no meio. Eu tô tentando ver onde estão os inimigos aqui dentro. Tá fora aí. É. Tem um carro subindo aí, peraí. Ah lá, tem que usar o soldado sentinel morto pra poder pegar. Mas que merda! Ah lá, peguei o cara aqui, ó. Eita, onde é que tá indo esse tiroteio todo aí? Eu com o helicóptero aqui. Eu já estourei o carro. Tem alguma caixa pra pegar que eu ainda não peguei aqui. O corpo é da Sentinel. Deve ser o responsável pelo último caminhão. Morto a queima-roupa por um dos seus. Mas por quê? Porque o Makarov matou ele, pô. Por quê? Por quê, pô? Todo mundo tem que investigar o capitão aí, velho? Não, não. Tem alguma coisa agora... Investigar. Makarov. Balde de dinheiro. Dinheiro. Tem que dar a volta aqui. Né? Quer pilotar? Tu não, vai lá, vai lá. Cadê o cara? Cadê os moleque? Tô pegando o baú aqui. Pegando o baú aqui de dinheiro. Pegando de pontos de habilidade. É, tô descendo aqui, ó. O baú é dinheirinha. Cadê? O Márcio saiu? Pegou outra caixa. Ah, achou a caixa, cara. Alguém sabe que... Pode ver, tá esperando todo mundo embarcar, pô. Falta o Thiago. Tá pegando a última caixa aqui. Cadê? Achei. Ó. Oh. Ah, bora. Do outro lado. Do não, outro lado mesmo. Vou desequilibrar o helicóptero. É, tô tombando mesmo de lado, sacanagem. Faz o furo do outro lado. Tá no copiloto aí, Márcio? Tá, vai. Vai. Geronimo! Caralho, puta que pariu! Babi.
Achei o caminhão que faltava. Mas o que é que tinha de tão especial nele? Eu podia ter caído lá em cima do... Só que a última vez que eu fiz isso tinha drone pra caralho e fui identificado rapidamente. Aí vim por baixo aqui agora. É a única entrada. Provavelmente uma cilada. Mas tenho que enfrentar o perigo. Corajoso, né? Lá em ciladas. Ó, tem um cara ali em cima. Cilada, Beno. Corre que é cilada ali. Ó, se vocês saírem, logo à esquerda tem um sniper, hein? Ah, tá cheio de sniper aí, mano. Tem pelo menos dois ou três drones aqui. Ali, ó, tem um sniper ali em cima, eu vou matar logo ele. Tá tranquilo. Ó, tem sniper aqui, tem sniper aqui. Tem sniper aqui, tem sniper aqui. Tá cheio de sniper. No fogo é sniper, cara. Porra, alguém viu aí? Alguém identificou alguma coisa aí. Disparo. Alguém atirou e errou. Tem, mas tem um robôzinho ali, mané. Ali. É, tô com um drone. Tem um... Parece uma mata de lixo, pela porra. Aí. É, ó. O que eu matei tava fora. R2-D2? Como é que é o nome do R2-D2? Cara... Aquele ali parecia uma lata de lixo, mas aquela lata de lixo do shopping, tá ligado? Então, é um R2-D2, mas de baixo custo. Meu drone foi visto. Cobertura! Olha lá, ó. Olha aqui, ó. Ih, rapaz! Lá em cima! Boa! Tem um R2-D2 aí embaixo, não vai pra cá, vai ver pra vocês. Não, vai embora. Tem um drone aqui. Foi pro lado. Ah. Tem. Aí tem várias paradas de missão ali, ó. Estoura o drone aí, robô. Comprado. Só para identificar com a gente, tá? Pô, maluco tão fortemente armado. É, aqui é elite, pô. Esses caras com capuz preto é elite. Me dá 3 tiros pra matar o maluco. É, o objetivo é eu ter que entrar aí na porra aí, ó. A 45 metros. E aqui? Tem um lá em cima do telhado, ó. Sim, tem um cara lá em cima. Tô tentando pegar a visão dele. Destruiu tudo. Pô, ele correu, mano. Bem na hora que eu mirei ele. Convido você. Toma. Vou te destruir como o verme que você. Acertei a moringa dele. Então é aí que tá se escondendo. Já tá faltando lá, pelo visto. Vamos acabar com isso. Não tô me escondendo. Não mais. Nunca mais. O mundo vai saber quem eu sou e vai se arrepender de ter me subestimado. Pô, abre a porta. Tem que descer a escada. Não. É onde eu tô, não. Nada. Pra cá onde eu tô. Me segue. Aí, ó, fácil. O cara tava na porcaria do vidro blindado, por isso eu não... Tava conseguindo matar os... Ah, o maluco já chegaram lá, porra.
Não adianta atirar em mim. O vidro é a prova de balas. Meus drones estão terminando de ser. Prova de balas. Então lança a granada nele. É, a prova de granada também. Tava trancada lá dentro ele? É. E vai vir gente aí, hein? Preciso destrancar a sala pra deter o Stone. É, tá, tempo tá acabando. É, fechou tudo, tão vendo? Vai vir gente aí, hein? Tô achando que vai vir gente aí, hein? É. Ó, tem que subir aqui, ó. Porra, eu tô tentando chegar, mas não consigo. Caralho! Cadê o... Tenho que achar uns pontos de entrada pra sabotar. E rápido. Tá vendo inimigo por aqui, hein? Ó, ponto de entrada pra sabotar e rápido. Nomad, na escuta. Aqui é Haruhi Ito. Meus homens te viram perto do esconderijo do Stone. Vai chover bala lá. Preciso de ajuda, Ito. Não dá pra explicar tem agora. Papel não gostei disso. Eu vou pedir que meus homens intensifiquem o ataque. Eles vão te ajudar. Valeu, Ito. Isso é muito importante. Ainda bem que eu não vou sozinho. Vamos. Tem lá, tem uns papel de missão ali, ó. Olha lá, ó. Eu não consigo ir ali. Ah, aqui, ó. Tô perdido aqui nessa porra. Os traidores, meus capangas, sumiram, morreram. Mas o plano genial transcende a todos eles. O quê? Aqui, ó. Todas as vidas sufocadas. Quem morreu? Caiu alguém? Tudo por sua causa. Você queria me manter oculto? Que eu desaparecesse? Todas as vidas sufocadas. É, 51 metros aqui, ó. Tudo por suporte. Tá botar aqui a parada. Legado, custe o que custar. Aí, ó. Vai ser escrito em sangue. Tem um helicóptero verde chegando aqui. Aqui, ó. Vai, tem uns malucos chegando aí junto. Dá cobertura aqui, dá cobertura do torraqueano. Serei lembrado pela morte e a destruição. Concluiu. Ué. Os caras estão ouvindo aqui. Não! Cai. Pera aí. Caralho, eu quase caí. Ninguém. Você, Nômade, vai morrer comigo. Quem caiu? Eu. Peraí que tô chegando aí. Cadê? Onde tá tu? Tá lá em cima, caralho. Mal tá acende aí. Eu não sei nem onde é que eu tô. Peraí que tô subindo aí. Ele me virou a direção aqui. Peraí que tô chegando aí, pô. Alguém já você? Aqui, eu, aqui caindo aqui, Zé. Ah, aqui, passou aqui, caralho. Epa, alguém viu a gente aqui. Ih, o maluco aqui. Vai, atira. Toma, aqui. Vocês estão no telhado aí? Não, estamos dentro da parte interna da. É, tem inimigo aqui. Já foi? Já foi. Não sei se tem mais gente aqui. Tem gente subindo aí, Comigo! É o quê? Eu não entendi nada. Eita porra! Peguei ele por trás. Tô aqui.
Dá cover. Tô rápido. Acabaram suas vidas, Stone. Eles vêm aqui pra onde? Ih, sabotou alguma coisa lá dentro de novo. Tem mais coisa lá dentro pra sabotar. Elimine o... Eita, tal do... Ó, maluco aí, ó, maluco aí, ó. Cadê onde? Matei ele sem querer. Porque tudo acaba escapando de mim. Ó, o maluco vai dar ataque de perereca agora. Ué, cadê o... Tem, tá aqui dentro, tá aqui dentro. Tem que subir ali, ó. Ah, o Márcio tá com nossa foguete. Algo foi atingido com o ponto 10. Stone era um psicopata com ilusões de grandeza. Com certeza não o Walker. Só um homem triste tentando provar algo. Ele não vai machucar mais ninguém. Preciso parar a contagem regressiva. Ih, caraca, agora? A gente vai pra onde agora? Ghost Deu ruim. Nômade aqui. Cinemático. Acabei com Stone. Todo tia fula pneu. Parece tia que todos os seus alvos foram eliminados. Eliminado. Bem difícil. Já passei por isso. Matamos o cartel todo. Cartel. Você, pior já passou. Nem vi esse pessoal todo lá. Também não. Máximo matou todo mundo. Todos os arquivos relevantes foram transferidos pro FSB. Eles podem arrumar a bagunça entre eles. Galera, nós, eu vou ficando por aqui, cumprido. Cara. Eu também, né? Felipão, não sei se você tá assistindo, Caixinho, não sei se você tá assistindo. Entendido. Obrigado, Câmbio, por desligo. Tá acompanhando a nossa live aí. Uma boa noite pra todos aí. Até amanhã. Valeu, pra vocês aí também. Até amanhã. E é isso aí, pessoal. E isso é tudo pessoal. Deixa eu catar um... Só isso. Bom, aqui. Fui, galera. Até amanhã. Valeu, valeu. E é isso aí. Vamos que vamos. Isso aí, pessoal. Por hoje é só. Muito obrigado pra quem assistiu. Muito obrigado pra quem vai assistir. Valeu. Fui. Ué. Meu Deus.